Vegetables. Thank you. So I'm non binary. <laughs> Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo incrível aqui no canal. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai bater um papo sobre o Dragon Age The Veil Guard, jogo que saiu aí pra todas as plataformas. Eu tive aqui o desprazer de jogar no PC, onde eu paguei 300 reais no jogo, não recebi a chave, e infelizmente eu me decepcionei bastante com quase tudo que o jogo apresenta. Esse aqui é um vídeo de primeiras impressões, porém provavelmente ele vai ficar por isso, porque eu já dropei. Yeah. you. E provavelmente não vou voltar de novo no Dragon Age TV Eu acho vou explicar pra vocês aqui tudinho no vídeo de hoje porque que talvez vocês aí queiram economizar 300 pila, beleza? Antes de a gente começar, entra no nosso sorteio aí, cara Faltam menos de 10 dias pro nosso sorteio do poderoso Playstation 5 Pro Aquele que for sorteado leva o Playstation 5 Pro pra casa Um pix de 7 mil reais O número de tickets que você pode comprar é ilimitado quanto mais você comprar, mais chances você tem de ganhar O que comprar mais tickets leva mil reais para casa e o segundo leva 500 reais. Não deixa de participar do sorteio, vai ser no dia 10 de novembro, beleza? Sem mais delongas, vamos lá pro Dragon Age The Veil vale Ward. Companheiros subs, vocês já conhecem a RB Story. Lá você pode acompanhar as melhores ofertas de hardware e ainda conferir o histórico de preços. Na minha época, a diversão era caçar calanguinho, mas hoje vocês podem montar um PC Gamer bolado com esse site que ainda vai te ajudar a fugir da minha taxinha do amor. Então vamos lá, pessoal. Bom, a franquia Dragon Age começou ali por volta de 2009, 2010, quando a gente estava bem órfão de jogos como os RPGs ocidentais, né? Que fizeram muito sucesso ali no final dos anos 90 e início dos anos 2000. Um grande exemplo deles é, por exemplo, o Baldur's Gate, também tem o Ice Wind Dale, Planescape Torment, Lionheart, tem uma série de outros RPGs que eram incríveis ali nos anos 90 e durante um bom tempo, ali quase 10 anos, a gente ficou sem ver jogos no mesmo estilo, né? RPG de câmera isométrica ali, cheio de elementos de RPGs como se fosse realmente um RPG de mesa, onde você tem o um controle ali, sobre tudo sobre aquele universo, sensacional, um livro praticamente jogável. E o Dragon Age, ele veio com essa proposta de sucessor espiritual do Baldur's Gate, era assim que as pessoas chamavam ele na época. Eu lembro que no fórum Adrenaline havia muita gente falando do Demon Souls do Playstation 3. E quando eu via o Demon Souls, eu falava assim, porra, meu Deus do céu, cara, isso não é RPG. Isso não, tem, não passa nem perto de um RPG. Por que as pessoas estão chamando o Demon Souls de RPG? Naquela época não tinha o console, é claro, pra poder testar o Demon Souls, mas eu tava tão feliz ali, tão feliz com o Dragon Age, cara, era como eu simplesmente desligava tudo ali, desligava a minha vida inteira e ficava pô, completamente imerso ali no universo Dragon Age que, sem dúvida, cara, até hoje Dragon Age Origins é um dos jogos mais sensacionais que eu joguei na minha vida. E daí... Né? Depois a EA, é claro, com sua toda a sua ganância, começou a destruir a franquia. Né? Ela soltou o Dragon Age 2 pouco tempo. Depois o jogo decepcionou totalmente. Né? Eu fiquei com tanta raiva do que eles fizeram com o jogo que eu nem quis jogar. Então eu nunca encostei a mão no Dragon Age 2. E nunca encostei a mão também no Dragon Age Inquisition. E olha que eu esperei muito pelo lançamento do Inquisition. Porque as promessas eram que o jogo ia voltar às origens. E. Não voltou. Ele virou muito mais um Action RPG do que um RPG Estratégico, como eram os jogos anteriores Pra você ter uma ideia, no Dragon Age Origins O combate era igualzinho do Baldur's Gate Você pausava, selecionava a ação Dos seus bonecos, e depois que você tirasse o pause Eles faziam os comandos que você Selecionou. E para mim, né, tirando O combate por turno, esse é o melhor tipo De combate que você pode ter nesse jogo Só que, os jogos naquela época Ali, né, com o avanço Dos consoles, estavam ficando mais Consolizados, né, você precisava precisava dar um suporte melhor pro console. Talvez ali quando foi lançado o Dragon Age Inquisition, a EA, né, junto com a BioWare não pudesse arriscar novamente depois do fracasso que foi o Dragon Age 2, eles não pudessem arriscar um jogo nichado ali totalmente pro público de PC. Então eles deram uma forma ali, de tentar consolidar o jogo e agradar todo mundo e o jogo agradou muito, né? Tanto que ele virou foi o GOT aí, de 2014, porém eu decidi não jogar. E agora, né, depois do Baldur's Gate 3, por exemplo Que foi um fenômeno, um sucesso Porque os caras resolveram gastar Tudo que eles podiam, mas trazer pra gente Uma experiência, por sem igual né? Muita coisa que a gente Não viu aí nesses últimos anos foi incluída Ali no Baldur's Gate e sim, cara Ele verdadeiramente é um Sucessor do Baldur's Gate 2 Com tudo aquilo que tinha no Baldur's Gate 2 E a galera que jogou o 3, não jogou O 2, não jogou o 1, saiba que já tinha Absolutamente tudo, a única coisa que eles fizeram Foi é, melhorar a parte técnica do jogo, né? Deixar o jogo mais atual. E depois disso, eu achei que algumas empresas teriam coragem de tentar fazer uma aposta grande, como fez a Larian Studios e uma das empresas que a gente esperava mais, nesse caso, era a Electronic Arts com o Dragon Age. E eles apresentaram o Dragon Age The Veil vale Guard em algum evento e as pessoas ficaram um pé atrás. Porque o jogo, ele parecia muito estranho, parecia muito cartunizado, parecia muito roxo, muito rosa, muito colorido e as pessoas começaram a, porra, será que esse jogo aí vai realmente ser maneiro, né? Quando eles mostraram a gameplay, então, todo mundo ficou de olho no combate, porque tipo, aconteceu o combate, será que a gente não controla a nossa par o que que os caras estão tramando para esse jogo? E, cara, é muito pior do que vocês podem imaginar. E eu já peço aqui que vocês, cara, não caiam na historinha de youtuberzinho feliz aí que quer te passar, ó, oh, o jogo tá maneiríssimo, nossa, muito bom, se você é fã do Dragon Age Origins, Dragon Age Inquisition né, Que as pessoas falam que parece bastante com o de Cara, cuidado para você não gastar Os seus 300 reais aí E se arrepender, porque o jogo é um Escárnio completo Com a franquia e com quem esperava Alguma coisa mais próxima do Baldur's Gate 3 Por exemplo Começando o, o Dragon Age, a gente já tem um panorama de tudo aquilo que vai ser durante toda a campanha, né? É difícil você criar um personagem embora a, as opções de personalização sejam infinitas, é difícil você criar um personagem homem que tenha cara de homem da mesma forma é difícil você criar uma mulher que tenha cara de mulher. Todos os personagens homens parecem afeminados, principalmente pelo corpo, pela forma de andar e todas as mulheres parecem Masculinizadas Você não consegue botar uma mulher com peitão Ou bundão, né, isso daí Não dá para botar, mas você consegue botar uma mulher Com um homem, sei lá um, um personagem trans Que tem uma marca de cicatriz de retirada Dos seios, então isso aqui Essa forma de personalização do boneco Ela já é muito estranha, porque você Não consegue fazer um personagem que fique Maneiro, eu fiz um cara com uma cara Totalmente de mal e ele dá O sorrisinho do Charles Romeo Ele tá felizinho, o mundo tá acabando mas ele tem sempre um motivozinho ali para tá feliz para tá aquele sorrisinho de canto de boca e além disso tudo ainda tem os malditos pronomes neutros teve uma cena que ficou aí bastante famosa na internet eu não cheguei a chegar até essa cena ainda bem que uma personagem ela erra o pronome de uma outra personagem né que é um, um diabão lá de dois metros que é um personagem trans e ela decide como autopunição por ter Errado esse pronome, ela paga 10 flexões. E depois ela fala que o personagem tal. Ele não é o personagem. Primeiro o personagem transgênero que está entre eles, né? Que tinha um outro personagem. Antigamente. Que ficava muito melhor do que ela. Em qualquer vestido, ou calça, ou roupa de homem, né? E ele ficava ainda melhor sem nada. Bom, a gente sabe que esses jogos tem toda essa pederastia aí que esses desenvolvedores colocam. Nele, que para mim é totalmente dispensável. Eu não tô jogando um jogo para poder ficar me relacionando com os personagens ali dentro. Eu acho isso terrível. No Baldur's Gate, por exemplo, você fica ali o tempo inteiro com os personagens querendo te comer. É uma coisa ridícula, Os relacionamentos bizarros, bizarríssimos. E para mim, isso é um problema muito grande na franquia, porque é como se os personagens não tivessem nenhum pudor. No Baldur's Gate é exatamente assim. E para você ver como tá a cabeça desses desenvolvedores, né? No Baldur's Gate, o Baldurão, o criador da cidade do Baldur's Gate, né, que você ouve falar No Baldur's Gate 1, que você ouve falar O tempo inteiro no Baldur's Gate 2 Você tem ali no Baldur's Gate 3 Uma revelação, pula aí Se você não quiser spoiler Que o Baldurão era, Ele era um cara, né? só que ele era gay E ele teve um relacionamento Gay com um dragão gay um dragão gay, é ou que? Um cara que era meio dragão. Não, um dragão mesmo, um dragão gigante gay. E é exatamente baseado nessas coisas ridículas que os jogos do de RPG estão indo. Como, por exemplo, o relacionamento de uma pessoa, sei lá, de uma mulher com um druida que vira um urso. Então, cara, olha, é simplesmente ridículo assim que os caras estejam colocando isso nos jogos e que as pessoas estejam gostando, né? Que as pessoas fiquem ali dentro do jogo tentando se relacionar com os personagens para ver cenas de lascívia e luxúria. Eu sempre não gosto disso. Tem aquela clássica história aqui do Dragon Age Origins do canal, onde eu joguei a versão em inglês na época, né? E eu tava ali, pô, querendo salvar o jogo, né? Porque eu tava cansado. E tava passando os diálogo, diálogos, diálogos, diálogos. Tava dentro de um lugar. Quando eu vi o meu guerreiro lá de dois metros de altura, Jamal, entrou num quarto com um cara. E o maluco, pô, enrabou o Jamal. Eu falei, cara, Eu tinha salvado longe pra caralho. Falei, o que, que eu faço? Salvei, desliguei o computador e fingi que nada aconteceu entendeu? Ficou ali entre os dois e... então você tá o tempo inteiro tendo que lidar com isso no Veio Guard, eu não vi nada tão bizonho em relação a relacionamento não, né apenas apareceu ali para mim com a baixinha ah, se você responder com essa frase aqui, você vai ganhar um coraçãozinho com ela tudo bem, eu não sei até onde vai isso mas eu não acredito que eles tenham se dado o trabalho de ser tão bizarros quanto a Larian Studio, porque o jogo ele parece muito preguiçoso em todos os sentidos os personagens do jogo eles são semi-cartunizados cara parecem personagens ali de Fortnite ou de Overwatch ou de alguma coisa assim eu não achei os personagens bacana não achei que a parte artística do jogo ela tá bacana achei que os personagens são muito infantilizados né inclusive as vozes né e pô, por tudo que está acontecendo ali no mundo os personagens sempre estão muito felizinhos né eu não gostei disso daí parece que os o jogo foi realmente infantilizado, né? Pra agradar uma, uma audiência de pessoas mais novas e mais dinâmicas. Eu esperava alguma coisa mais séria, por exemplo, com é o Elbondus Gate, e isso acabou não me pegando. E chamou a atenção também de muita gente, porque eles mudaram completamente ali o visual do jogo em relação aos anteriores. E além disso tudo, aí de você poder já estar tá achando que o jogo é um jogo lacrador já desde o início, por conta disso tudo que eu falei, cara, a minha pare com 10 horas de jogo mais ou menos, ela sou eu. Né, que é o Jamal Jones, um negão de metros de altura poderoso, porém que fica dando aquele sorrisinho de canto de boca com mais quatro mulheres, quatro mulheres. Eu queria perguntar para você se você já viu algum RPG em todos esses anos nessa indústria vital que no início do jogo, ou pelo menos com 10 horas de jogo, à sua apareça você e quatro mulheres. Bom, eu nunca vi, né? Porém, o Dragon Age é assim. E a gente vai para a parte técnica do jogo. Os gráficos são extremamente simples. Eles pareciam bonitos quando foram mostrados pela EA nos eventos, né? Mas entrando aqui, o jogo, ele não tem gráficos bonitos. Os cenários são muito simples, tudo é muito simples, né? São texturas simples, a geometria do cenário é totalmente simples. Você parece que caminha por cenários bem limitados em relação a Uh, o tamanho e com caminhos bem definidos ali onde você tem que ir, por exemplo. O jogo tem todos aqueles sistemas de localização, né, para onde você tem que ir, mapa e tal. Eu desliguei absolutamente tudo, né, porque ele fica te mostrando o tempo inteiro o que, que você tem que fazer e não é RPG, isso é simplesmente ridículo, porém isso tá presente. E o jogo ele também parece que funciona num sistema de fases, né? Então, por exemplo, assim, você vai até uma cidade e daquela cidade ali você pula para um outro lugar. Aí você vai lá e resolve uma quest e você pula para um outro cenário. Não tem aqueles, por exemplo, no, vamos supor Baldur's Gate ou então no Pilares of Eternity, você tá numa cidade, aí quando você sai daquela cidade, ali, você caminha por um por uma grama, sei lá, por um mato, por uma floresta, por um, sei lá, você você tem que percorrer um caminho até você chegar em outro lugar, como se fosse mais ou menos um jogo de mundo aberto. Só que vocês sabem como é que funciona ali, por exemplo, um um Pilares of Eternity. E nesse jogo não, você vai lá Parece que você terminou a fase, aparece lá, capítulo 1 um concluído, capítulo 2 concluído, no caso aparece o nome da missão concluída, e aí ele te dá um... um briefing ali de tudo que aconteceu naquela missão. Então é... a forma como o jogo funciona é muito simples. Você vai até algum lugar, você tem um cenário pequeno e bem limitado e feio graficamente, né? Sem detalhes. E naquele cenário ali você resolve alguma coisa bem simples, com puzzles, bobos, para você poder abrir a porta e continuar. Avançando no cenário, e você resolvendo aquilo ali, você enfrenta um inimigo, que são até onde eu fui, eram muitos inimigos repetidos, e aí você, pum, volta para um outro lugar lá, magicamente entra num lugar quando a cena não corta, né? Porque geralmente a cena corta, e você volta lá para tua basezinha, quando geralmente em todos os RPGs aí que existem, você matou o inimigo, você terminou a quest você continua exatamente no mesmo lugar, e aí você dá continuidade. Só que não é assim. O jogo, ele parece que consiste exatamente exatamente num sistema de avanço de fases, né? Ele não tem absolutamente nada de RPG, tirando um sistema de árvore de habilidade que é bem chato, bem ridículo, né? Que, que é basicamente ali você adicionar novos golpes ao teu personagem. Você sequer consegue controlar os personagens da sua party, né? Você só pode dar ali alguns golpes com eles, dar alguns comandos para eles durante a luta. Um inventário do jogo é totalmente simples por exemplo você não tem como achar uma bota ou achar um cinturão ou achar um punho para tua armadura é uma armadura completa né e um e um capacete além disso os outros personagens são pouquíssimo personalizáveis então cara é um RPG que você não tem a satisfação de pô tô andando naquele mundo ali entrei numa aventura tenho uma missão é, acampei num lugar estranho e hostil e depois eu chego com a minha pare numa cidade grande e eu vou na taberna vou conversar com as pessoas vou ver se alguém ali tem alguma coisa interessante para eu resolver e depois você vai no ferreiro você vai no blacksmith ali e você pode começar a melhorar o teu personagem melhorar as tuas armas comprar armaduras e tal o jogo tem isso até né mas é de uma forma tão limitada mas tão limitada que mais parece um jogo bobo de aventura e não um rpg então você não tem um sistema de rpg de evolução dos personagens você não tem controle sobre a sua pare você não consegue jogar com os bonecos da sua Pare, você mal dá comandos pros bonecos Da sua pare, tudo é muito pouco Personalizável, e cara Onde está o RPG? O Dragon Age Ele fez sucesso exatamente Por ele ser um jogo com infinitas Possibilidades ali, assim como é o Baldur's Gate, né, e não é o Baldur's Gate é o Baldur's Gate 3 agora, se você pega O Dragon Age Origins, ele tem Exatamente tudo que tem no Baldur's Gate 3 que foi lançado agora, então o que A gente esperava? Que o jogo tivesse o mesmo Primor técnico, até porque a EA é uma empresa gigantesca, né? E quando eu espero um jogo grande, por exemplo, quando eu vejo uma empresa como a Larian Studios conseguir fazer uma obra-prima, como é o Baldur's Gate, eu espero que a EA consiga fazer algo muito melhor. Porém, não é assim, cara. Aqui no Dragon Age Vanguard, a EA se preocupou muito mais com a inclusão do que com a diversão. O combate do jogo, ele não tem nenhuma estratégia. É um combate que não é um action, não é um RPG, não é de turno, não é estilo Baldos, é simplesmente você bate ali uma coisa que eles inventaram, você bate e dá alguns comandos, uma mistura ali do Final Fantasy, por exemplo, só que você não consegue controlar os teus outros personagens, é uma coisa muito simples, cara, os movimentos são mal feitos, os inimigos são mal feitos, os movimentos dos teus bonecos são mal feitos na luta, eles ficam falando ali o tempo todo, como em todos os jogos atuais, que é chatíssimo, os movimentos do personagem também são totalmente limitados durante a gameplay, ou você anda muito devagar, ou você corre e o boneco ainda dá uma desmunha quando ele tem que passar ali no um negócio para se equilibrar, ele bota a mãozinha de lado igualzinho uma mulher. Olha, cara, é, é tanta coisa assim que, que sem cabimento no jogo, que eu não consigo entender como esses caras demoraram tanto tempo para entregar isso daqui, né? Eu Agora há pouco aqui, eu abri O Final Fantasy XV, que o pessoal tá pedindo para eu jogar o Final Fantasy XV, e cara Quando eu entro no jogo, eu vejo, cara, olha, olha Esse jogo, olha os detalhes desse jogo Aqui, olha os detalhes do personagem, olha O controle desse personagem aqui Olha o cenário, olha a iluminação Cara, meu Deus do céu O que que estão fazendo com os jogos? Eu joguei Hoje também, Monster Hunter Wilds No PC, e cara, o jogo é totalmente Feio, é muito feio, é tipo Assim, é, é bizonhamente Mais feio, não tem nem como comparar com Final Fantasy 15, que é de 2000 quanto? 15, talvez, né? Então, o que que tá acontecendo com os jogos? Os jogos estão evoluindo tecnicamente. Os jogos estão cada vez mais pesados. Agora, para você jogar o um Monster Hunter, é o Playstation 5 Pro, mas o PlayStation 4 rodava o Final Fantasy. Tudo bem, rodava em 34? Mas rodava, né? Então quer dizer, você precisa de um jogo de um hardware Cada vez melhor para rodar um jogo Cada vez pior, onde os Programadores, os diretores E todo mundo envolvido estão mais Preocupados com a inclusão do que Com a diversão, então o jogo ele Tem todos os detalhes inclusivos Ali como é, pronome neutro Cirurgia de mudança de sexo Tem como você, eu, isso eu li, tem como você Mudar o sexo do teu personagem Através de magia Você pode mudar o teu personagem Travecar ele a qualquer momento que você Quiser durante o jogo, né? Você pode mudar o rosto dele. Você pode fazer o que você quiser ali com ele, né? Mudar o nome, mudar sexo, o que você quiser. E eu nem sei se você fizer isso, se vai ter algum comentário de algum personagem né, do jogo. Talvez até tenha, né? Então se prepare para isso. E ao invés do jogo te dar uma experiência de RPG, o jogo é um jogo com uma gameplay totalmente simples, com personagens que são chatos, né? Talvez eles tenham até alguma profundidade ali no decorrer da história, mas eles são personagens que são chatos, são feios, são felizes. O combate é uma merda, a dublagem é chata, você não tem controle sobre nada e o jogo consiste ali basicamente em você pular de fases, pelo menos até onde eu cheguei. Pode ser que eu esteja errado em relação a como o jogo vai progredir, mas eu acho difícil, cara, porque são 10 horas de jogo e eu fiz algumas quests ali que foram suficientes para mim decidir que, cara esse jogo não vale o meu tempo e eu gastei 300 fucking reais em mais um jogo merda e que eu me senti mal porque eu peguei o jogo falei assim pô pode ser que seja um jogo maneiro eu vou jogar como eu joguei o Baldos e quando aparecer essas bizarrices eu faço as minhas bizarrices ainda piores como eu fiz no Baldos Gate e foi maneiro só que não o jogo não te dá essa opção né o jogo ele a, a, os diálogos eles são totalmente simplificados né? é tudo muito simples cara é tudo muito simples eu, eu realmente não entendi o que, que os caras quiseram com esse jogo aqui. É um RPG que não te dá possibilidade de você fazer nada, de você explorar. Não tem possibilidade de exploração. Não tem nada. Não tem nada. É basicamente andar para frente, bater nos bichinhos e conversa com os teus personagens ali sobre uma história que você também acaba não se interessando. Eu cheguei até a parte de você pega um outro personagem lá que é um corvo, porém o maluco é meio baitolesco também. Né? E ó, cara, eu, eu simplesmente falei assim, tava jogando, todo mundo falando, cara jogo é ridículo, jogo é ridículo. Sai disso, eu falei assim, cara, olha, eu tô jogando aqui mecanicamente. É, eu não vou continuar nesse jogo. Eu tô me sentindo mal porque eu comprei o jogo, né? Apesar de tudo, eu falei assim, não, vai dar para jogar. Tem essas p... todas essas lacração aí que eu quero boicotar isso, mas eu vou fazer minha gameplay como jogo um RPG, eu vou dar uma zoada nessa parte. Só que não, não dá pra você fazer isso e eu fiquei me sentindo mal de ter colaborado com esta porra e agora a gente vê aí que a EA tá comemorando o número de jogadores e também o número de vendas. Então, ou seja, eu estou compactuando com toda essa merda que tá acontecendo na indústria. E eu, tô, e eu me senti mal com essa porra. O pessoal falou assim: Ah, Botar, mas esse é o seu trabalho. Pô, mas eu tô criticando essa porra, cara, há séculos, né? Há séculos. Então, esse aqui é um vídeo que eu não poderia deixar de fazer para vocês, cara. Olha, o jogo é ruim, o jogo ele é fraco. Não chega, é muito longe do que apresentou o Baldur's Gate, por exemplo. E eu acredito que seja muito longe do que apresentou também o Dragon Age Inquisition. Os caras da EA, mais uma vez, se preocuparam muito mais com a inclusão do que com a diversão. Se você tiver a possibilidade de testar o jogo, teste, mas eu não recomendo que você compre ele em alguma loja que você não possa fazer o reembolso. Beleza? Então, pessoal, pode deixar os seus comentários aí embaixo. Eu espero que vocês tenham entendido o vídeo. É nóis, tamo junto. Um grande abraço e até a próxima. Fui!